pessoal, tem gente que tem a dúvida, já me perguntaram isso nos vídeos, nos comentários. O que, que a gente faz com os bezerros machos? O que eu faço? O pai, vocês sabem, tem um monte de terneirada aí, ó. Ali tem um, lá tem outro, se for andar aí, Deus o livre. Mas esse aqui é um exemplo de um bezerro que nasceu lá em casa. Eu tenho, deixa eu ver, 16 vacas. Então, né, não é muito bezerro que nasce por ano. Um exemplo, tenho três bezerros lá em casa no bezerreiro, né? E esse daqui foi um dos machinhos que nasceu nesse intervalo. Agora tem uma vaca pra primeira que tem pra parir, a mais próxima é em abril, se eu não me engano. E os machinhos eu trago aqui, trago pro pai criar. Ou às vezes é levado, eu boto na internet, nos bricks, no Facebook, lá daqui da cidade. Às vezes a pessoa vem aqui buscar, eu não crio. Eu não crio os machos, não adianta. Pra mim ainda não compensa, mas olha que bonitinho que tá esse aqui. É um toinho. Esse aqui o pai tá levando pra uma tia minha, pra uma cunhada dele, irmã da mãe. Não sei o porquê que tá levando, mas enfim. Compraram um terreno na vila rural, né? Hã? Eles compraram uma areazinha na vila rural. E daí começaram a criar os bichinhos pro consumo. Então, vamos fazer um presente pra eles. Né? Ah, é de presente? É um presente. Ah, quem conta é o nosso corda aqui, não tem como fazer a volta. É de uma dupla, tem que buscar uma faca. Vou pegar teu presente que tava no trator, né? Aham, aquela vai ficar sempre no trator. O pai foi lá pegar a faca, eu só tô aqui imaginando como é que ele vai fazer pra levar esse terninho. Porque disse o dia de derrubar ele e amarrar os pés pra levar deitado. Disse que não vai. Deve ter alguma coisa a ver com essa escada que tá aqui. Deus o livre. Ah, mas tá bonitinho esse bichinho, não foi mochado. Aí dá. Já tá passando, ó. Você já passou, na verdade, mas dá de mochar ainda, tá com os toquinhos ali. Já deveria estar mochado. Esse aqui já tá desmamado, já come bem. A ração, silagem, grama, de tudo um pouco. Esse aí já só vem. Certo que daqui a um ano sai um churrasco. Olha o presentão aí pra que serve. Aí essa faca aí já ficou no trator, a faca do serviço. Eu tô só usando agora, não é que eu peguei pra mim não. É do carro. Tu perguntou se amarrar as pernas dele, ele não cometeu nenhum delito, foi algemado. Ah. Ele sempre leva e solta. Vem cá, deixa assim. E o nome dele é Cicinho ainda. É o quê? Cicinho. É Cicinho. Ó, oh, beboi. Vamos, Cicinho. Ai, Zé, gente. Ah, é. Vai lá, Cicinho. Vai puxando. Tá, mano. Ele tem que ficar curtinho. Ai, tem o nó dessa corda. Ah, ali em cima. Cada um bom. Agora vem a escada. E de hoje até a...
nós vamos pelas picadas, hein? Esqueceu o GTA. Mas acontece que quem vai ganhar o prefeito trabalha na SEAB. Então trabalha na SEAB. É ele que providencia o GTA. Providencia o GTA com a dona Leila. Mas ele trabalha ainda, não saiu de lá? Regularizar a situação do bicho, sabia? Não pode, tu não pode transportar bicho pra lá e pra cá sem ter um documento chamado GTA. É, esse boizinho aqui, eu não sei como é que ele vai fazer, mas eu acho que por ele ser da Vila Rural lá, ele consegue passar pro nome dele, né? Sim. Eu acho que quem é na cidade não tem como passar, mas... eles têm que ter o cadastro e coisa, mas ele deve saber como é que faz lá. Aí a gente tem que transferir esse boizinho daqui. Na verdade, eu tenho o certo mesmo é transferir, deu, porque ele é meu, né? Eu não transferi, mesmo pra mim lá de casa, pro pai, eu teria que fazer um GTA pra mim trazer ele de a pé de lá de casa até aqui. Então, no caso, quem tem que transferir sou eu. Isso aqui, teoricamente, tá no meu nome. O que acharam, minha boiadeira? Um luxo, pra transporte. Ah, deu certinho, não. Coisa mais feia. Com quebra-gás, certo? Aqui a gente tem ideia, tá com tudo. Não bateu o escape na teia ali, não encostar? Vamos! Pai colocou até uma bolsa do lado de fora lá por causa de cagar ou mijar. Mijar não, porque mijar desce no meio. Mas caso cagar na beirada, não suja a caminhonete. Você foi esse sim. Então, pra quem tinha dúvida do que a gente faz com os bezerros macho, tá aí a resposta. Às vezes eu coloco nos brick no Facebook. Às vezes, quando o pai não quer, as pessoas que vêm buscar aqui em casa. Mas ultimamente, os últimos que nasceram, eu trouxe tudo aqui. Aí o pai cria e ele tem trato e ele tem lugar para colocar. Eu tenho o meu local ali, é bem reduzido, onde eu posso deixar as vacas e coisa. E o meu trato, vocês acompanharam aí, né? A gente tem silagem aí mais de mês. Então eu não posso me dar o luxo de querer criar bezerrinho macho, que não serve para absolutamente nada no meu caso. Ah, mas você não cria por causa das... você não tinha que criar para carne e coisa? Eu sou da seguinte opinião. As vacas de descarte, vaca que dá mastite, vaca que tá velha demais. Ou até mesmo novilha que dá problema. Isso é uma coisa que sempre acontece. Então eu vou ficar vendendo por um preço ridículo, que é o que pagam essas vacas de descarte, às vezes ali 500, 600, 800 reais, não. Eu pego, engordo e engordo para carnear em casa, como já fiz aí várias vezes. Às vezes, nem que não mate elas tão gordas, nem que não dê uma carne macia, mas pelo menos é carne a gente tem e não precisa comprar e não dá de graça pros outros. É isso. Beleza, meus amigos? Vamos em frente. E até o próximo vídeo.